Fala galera, Guilherme Trindade aqui, acabando 2019, a gente tá um tempinho sem postar vídeo. Antes de mais nada, clique em gostei, inscreve-se no canal, marca ali o sininho de notificação pra que tu receba todas as coisas que a gente não tá postando, mas agora a gente vai postar alguma coisinha, hein? Pelo menos nas próximas 3 semanas vai estar rolando vídeo. Galera, esse aqui é o Lorenzo, conhecido como Lorenzetti, é aquela duchinha Lorenzetti, tá? Ele vai ajudar aqui na explicação do treino de hoje. E a gente vai fazer várias coisas aí, mais participação com o Lorenzo. Vai fazer o desafio de canelada, vai fazer o RTF Sparring, vai fazer ele fazer preparação física, vamos fazer ele subir morro, fazer ele subir morro, de marcha ré. Bom, enfim, vamos fazer um monte de coisa. E a dica de hoje é treino de curta distância, trocação na curta distância, apenas na linha de cintura. Um treino que você pode fazer com bastante segurança, um treino bem dinâmico, afinal você vai poder fazer quase como um sparring, sem o risco de se lesionar, lesionar seu colega, e para ajudar também vocês perderem o medo de fazer o sparring. Porque a gente tá fazendo, por mais que a gente faça o sparring de longa distância, né, a gente tá jogando aqui devagarinho, às vezes pega um golpezinho no rosto, então a galera acaba ficando um pouco temerosa quanto aos golpes no rosto. Então a gente vai fazer uma trocação de curta distância, onde os dois vão sempre cuidar o rosto, não vale bater no rosto, mas vai cuidar igualmente o rosto como se valesse, tá? E vamos trabalhar só das mamiquinhas pra baixo. O bom é que o Lorenzo tem as mamicas definidinhas aqui, ó. Aqui pra baixo, não pode bater da mamica pra cima. Então começa em baixa intensidade, devagarinho. Então galera, aqui na primeira parte do treino, só mão na frente, só mãozinha direita, a gente vai fazer pé com pé. Colou pé com pé, essa é a nossa brincadeira, tá? Eu não posso tirar o pé daqui, eu não vou trabalhar a movimentação. Agora a gente vai trabalhar só uma mãozinha, tá? Eu começo só eu atacando. O Lorenzo vai se defender, trabalha protegendo o rosto. Eu vou sempre fazer assim, só pra ele lembrar. Fazer aqui, mas não vai bater no rosto. E eu vou atacar a linha de cintura dele. Só com a mão. Vou atacar 2, 3 vezes, daí o Lorenzo. Parado. Vamos fazer a segunda parte, só a mão de trás. Lógico, vou fazer um round inteiro disso, a fim de eu me soltando aos pouquinhos, tá? Só a mão de trás agora. Agora é o seguinte, as duas mãos, vamos pro terceiro passo, onde só um dos colegas vai trabalhar as duas mãos. 3 sequências. Vez do colega. Vai, 3 sequências. Sem movimentar aqui, eu já dei um passinho, já era do costume, mas tentar ficar pé com pé paradinho aqui. Se tiver um pneu, para os dois botarem um pneu, o pezinho dentro do pneu, é legal também. Amarrar os pezinhos é bom também. Usar um elástico nos pneus, aquele do Boxing Jab, aquele mesmo elástico que a gente tem nos vídeos do Boxing Jab, que onde o Felipe vai estar disponibilizando o link aqui para vocês. Porém, prendendo as pernas, você vai ter uma leve margem para movimentar, mas não muito. Então vamos lá agora, trabalhando nessa dinâmica, onde um ataca, o outro ataca com os dois braços. Agora vamos fazer mais um passinho. É um treino bem simples, tá? O Lorenzo vai me atacar só na linha de cintura e eu vou só contra-atacar na cabeça dele, devagarinho, é só um tapinha, só pra ele lembrar de trazer a guarda. Então tá lá o Lorenzo atacando só na linha de cintura. E vou só lembrar ele de voltar pro rosto. Trocou, agora o Lorenzo ataca só no meu rosto e eu só no corpinho. Agora vamos para a segunda parte. Os dois vão fazer atacar simultaneamente, porém não vão bater no rosto. Por quê?
Porque essa é a hora que o cara tá batendo os dois. Como ainda não tá acostumado a sair na porrada, a fazer sparring mais duro, acaba ficando um pouco retraído. Pega um golpe sem querer no rosto do colega. O cara quer devolver. Então, só dos mamilinhos aqui dele pra baixo, ó. Mamilo pra baixo. Linha de cintura, os dois trabalhando. Paradinho, tá, pessoal? Sem fugir. Espero que vocês aproveitem. Extremamente simples, como quase todas as dicas aqui do canal. Passo a passo, a gente tem mais de 200 vídeos para você pegar e pegar uma pecinha de cada treino e montar um grande quebra-cabeça. Se você está montando um treino bom, com bastante possibilidade de ter um know-how técnico bem grande. Beleza, galera? Por hoje é só, a gente ficando por aqui. Lorenzetti, agradecer a participação dele. Eu tô cansado já, para ver que eu não tô com nada. Tá vendo essa camisetinha da Box School? Curtiu? Corre em boxschool.com.br. Todas as suas linhas de camisetas na moda Box School Classic ou as outras por menos de 30 reais. Isso aí, menos de 30 pila. Corre lá, por hoje é só e até a próxima.